Direção de Serviço de Saneamento do município de Ilha encerra o encontro com a companhia China Harbour no Pax, o diálogo de gestão balístico e capital de Ilha ao máximo. Departamento de Serviço de Saneamento do município de Ilha preocupa com a companhia Sira e o governo fofiar a atual gestão balístico e a capital de Ilha, também ecossistemas na Ilha e a cidade de Ilha aumenta a babibeia. Também parte da autoridade do município de Ilha se encerra o encontro com a companhia China Harbour, o Pax, no Nebel busca a solução com a balístico e a capital de Ilha. Nebeia transporte, nebeia não é completo. Né, ia ver China Harbour, né, a companhia, né, carece de como. Agora, se dá ia motorista, ia motorista, ia na ingira magbatu informação, TS Liu. Então, se si buca ela, a careta compactor, né, ia ela. Agora, põe na sala tu informação, né, careta se a ritma, agora dá, halo ela operação. Mas, vê, se dá, vê, é suficiente, também, parte lixo, né, sai, se ela distribui agora, né, quase, rihun ruarici, rihun ruarici, mas se ela distribui na cidade Lara. E transporte, né, vê, a tu transporte lixo, né, bativa, mas se mínimo ela. Né, também sairá, media tionamos, fuerza ia massa na cunu ela, fuerza ia raimos butuquela, la anes han pasado. Então, itabel de angataka, ia proceso, né, companhia de angataka, pokoknya ami pronto atu asegura cidade, né, mosto si fuer. Mai ve ita hari agora pulan atu tama pulan ruona, ita re cidade, né, ita beli angkata sina kuno fuer. Nah, ita ne maka agora hau tau kliumak hau novembro, novembro ne bauin. Au sinti atu atu amos araska tamba ita hari kata tinang kutuk ba akontese ansane. Acontece kata husi novembro, dezembro, janeiro, foer ita tua la vele. Domingos do Santo Soriano mo sa teten, lorong hirak ne, lisu aumenta no na klekar to estrada publiko, tama pessoal servisu sanemento husi kompanya balung, celebra lorong finado ho familia iha ideidak nia municipio. Hamos rate hasai lisu, dala ruma dia ad, dia un lorai, puima hasai lisu, entaun itania ema ida beraut puera la hiona, ema ida idak bate foto vamos ir vamos bajamos sirenia antes ite ne ite hamos sirenia saimet con certeza tende buhel duni hena ba tamba ita la ia ema atu baraut ia tempo ina ba agora puinde da kursi du mare katak uhin la bele redus li su hirakne tamba lo melisu loron hirakne sai bakas los mai be la takamatan mos katak esporsuan atu nune bele redus lisu iha di Lilara. Iha tinang hirak liuba, gubernur sosial ekipamento moderno ho di halo jestaun lisu iha kapital di Li, ho orsamento dolar amerikano tokon hito. Dadaun ne ekipamento sirne para hela iha sentru lisu tibar, no ekipamento moderno siya makutiliza ona ho di halo jestaun lisu iha kapital di Li. Abraung Amral, ZMN.